tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Hoje vamos fazer sopa. Vamos aproveitar esse friozinho, inverno que está iniciando, para ganhar dinheiro com sopa. Vamos ter vídeos também de caldos, muito bacana. Fica por aí que você vai pegar todos. Para a nossa sopa, hoje vamos fazer uma sopa de frango com legumes. Vamos usar aqui, ó, 1,5 kg de frango cortado em cubinhos, 1 maço de coentro cortadinho, 6 tomates picados, 4 cebolas médias picadas, 4 pimentão. Eu tenho aqui legumes. Hoje em dia a gente já compra os legumes assim, ó, já no jeito, sempre facilita bastante a vida, cara. Aqui eu tenho cenoura, batata, ervilha e vagem. Muito bacana. Eu tenho aqui um macarrão que eu vou usar, é o Ave Maria, mas tem o conchinha também, que é muito bacana. Não pode faltar também alho para o nosso caldo. Vamos para a panela? Não é caldo. Deixei aqui, ela já deu uma leve murchada, vou colocar o alho. Coloquei o alho, vou deixar dar uma leve dourada também, para a gente colocar o resto dos ingredientes. Agora eu vou colocar o pimentão. Coloquei o pimentão. Vou colocar também colorau, cominho e sal, para a nossa sopa ficar uma delícia. Uma delícia. Aqui eu estou colocando uma xícara de colorau. Uma colher e meia de cominho. Vou dar uma misturada. Em seguida eu vou colocar o frango. Esse mesmo procedimento pode ser feito para sopa de carne. Só vamos mudar a proteína. Coloquei. Vou envolver ele bem aqui. Vou colocar o nosso tomate também. Aqueles legumes ali, ele já vem pré-cozido, então ele vai entrar por último depois do macarrão. Macarrão eu estou usando 2 pacotinhos que dá 1 kg. Coentro, vou colocar um pouco agora e um pouco no final. Vamos colocar água também. O frango é uma proteína que cozinha muito rápido. Eu posso colocar na pressão 5 minutinhos e depois já colocar o macarrão, ou posso deixar ele cozinhar sem pressão. No caso, eu vou colocar a pressão aqui 5 minutinhos, ele está pronto. Vou colocar sal também. O sal, a quantidade é a gosto. Você vai colocando e experimentando para ver se está no ponto que você quer. Aqui no restaurante vendemos a R$ 13,00 a sopa, um recipiente de 300 ml. Deixei 5 minutos na pressão, voltei esse caldo delicioso aqui, ó. Já está cozido o nosso frango com todos os temperos. Eu vou acrescentar o nosso macarrão, que é esse aqui. Esse é o Ave Maria, pode ser Ave Maria ou conchinha. Quando a gente faz para vender, tem que ser um macarrão que seja pequenininho, fica um negócio mais delicado, mais bonito. Olha, coloquei, vou dar uma mexida, vou colocar água, vou colocar aqui uns 4 litros de água ainda. Cozinhei com 2, vou colocar mais 4. O que vai deixar aquele caldo da nossa sopa grossa vai ser o macarrão. Eu estou usando 2 kg de macarrão.
vou usar 1,5 kg de legumes cortadinho em cubos, que é aquele lá que eu mostrei para vocês. Vou deixar ferver e cozinhar esse macarrão. Quando esse macarrão estiver cozido, a gente acrescenta os nossos legumes. Pessoal, já está cozido o nosso macarrão, olha que coisa linda. Agora eu vou colocar os legumes. Para você que vai fazer com legumes in natura, cozinha a cenoura junto com a carne, que a cenoura é mais dura. Ela cozinhando junto com a carne fica legal. Coloquei 1,5 kg de legumes aqui. Vou colocar mais água, tá vendo que ele tá bem grossinho? Vou colocar mais água. Esse macarrão, ele vai dar uma inchada, vai ficar muito bacana. Para esse macarrão aqui é importante, na hora de cozinhar ele, não colocar na pressão. Deixa ele só no fogo e vai mexendo, pois ele gruda muito no fundo. Ó, vou colocar mais água ainda. E vou deixar ele engrossar. Vou aumentar o fogo. Vou deixar ele dar uma engrossada novamente. Vou colocar um pouco de coentro. Você que não gosta de coentro, querer usar salsinha, cebolinha, aí é com você. Fica à vontade, ok? Receita de hoje, sopa. Espero que você tenha gostado. Quem gostou, dá aquele like, compartilha. Você que não é inscrito, se inscreve no canal. Aqui a gente serve a sopa assim. Olha que coisa linda. Lindo, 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 lindo. Vendemos a R$13 essa sopa. Essa aqui é a quantidade que deu. Tem essa aqui, mais uma, dá mais meia dessa, que é a quantidade que ficou na panela. Usei 10 litros de água, deu toda essa sopa aqui. Aqui vai dar em média umas 22 a 30 sopas, ok? Olha que coisa linda. Lindo, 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 lindo.